Aí, galerinha que tá falando que eu baixo aqui, né? Pô, tá adicionando meu MSN aí, meu blog. Vou estar ensinando hoje aqui a vocês a como tá salvando arquivo do MSN e adicionando em outro MSN. Aqui, ó. Você com seu MSN que você quer salvar o arquivo, né? Aqui em cima, aqui, ó. Você clica em ações. Ou, desculpa, contatos. Aí, a penúltima frase tem aqui, salvar contato de MSN instantâneo. Você clica. Aí você bota o nome aqui que você quiser. Eu vou botar baixa aqui. Vou salvar aqui meus documentos. Não, vou salvar. É. Salvar aqui no desktop que é melhor pra mim, né? Aqui já foi salvo. É, vou sair agora do meu MSN. Vou entrar em outro pra mostrar a vocês como é que tá fazendo isso aí. Abrindo aqui, né? Aqui você vai no mesmo lugar, contatos. Apertando aqui em importar contatos de mensagem instantânea. Aqui vocês podem ver aqui, ó, no desktop aqui, ó, baixa aqui. Você dá um clique aqui, vai aparecer essa mensagem que você realmente quer adicionar essas pessoas, né? Você clica em sim. Aí vai estar enviando um convite para elas novamente. Aqui aparece essa mensagem aqui, você aperta OK. Como vocês podem ver, vai estar pulando aqui em offline aqui os contatos, né? Ainda não parou. Adicionando aí meu blog, ó. Aí meu MSN, meu blog aqui embaixo. Pra você estar fazendo pedidos aí, valeu? Aqui, ó, parou 997. Aí aqui tem várias pessoas, né? Que tá sendo adicionado aqui, esse é o meu novo MSN. É isso aí, galera. Tô ensinando vocês a como adicionar pessoas com MSN, com os contatos de outras pessoas.